Ô João, você tem um pé de sabugueiro aqui, você sabia? Sabugueiro. Conhece? Conheço, eu só plantei. Ah, você que plantou? Oi. Por que serve sabugueiro? E aparecei, tanto serve para remédio como serve para semente de passarinho, né? Passarinho? É. Mas ele come? Come. Aham. Aqui tá um cachinho maduro aí. Sabugueiro e o tal dessa peixe. O que acontece? Eu deixo tudo que nasce aqui, eu deixo. Faz pra amanhã. Aqui, põe aquilo que não tiver bom, a gente corta, né? Primeiro você deixa crescer. Deixa crescer. Uhum. Mas você não contou pra mim pra que serve de remédio, você sabe, João? Ah, rapaz, ele, na verdade, o pessoal usa muito pra curar, é resfriado forte, né? Então, que eu sei que diz que é bom pra baixar a febre. É. E a turma usava pra sarampo também. Sarampo, é. Você lembra? Lembro. Eu tinha na cidade um pé dele. O pessoal ia E buscar lá. foi você que plantou então esse Aqui aqui? foi. Aí, eu tinha o bolchão de pendente, salvo não. Tem um, Tem vários pés. dois, tem três pés. E o sapeixe que tem aqui? Por que que tá aí o sapeixe? Não, isso é nativo, né? Ah, eu sei, mas essa É peixe também é remédio, né? remédio, mas aqui ele nasce e eu deixo porque se ele incomoda, você corta. E ele é útil, porque o buraco já tá servindo dele, ó. Ah, tá servindo, Tá é pra servindo dele. Então eu deixo por trepar. causa disso. Mas ele é bom pra tosse, né? É bom, Fazer xarope. bom, bom pra tosse. Então tudo que nasce aqui, eu não corto. A gravitinga, tá vendo a pele gravitinga, olha lá. Tem gravitinha aqui? Tem, ó. Conheço. Nunca A gravitinga é o bicho que gosta, né? olha lá, tá vendo? Ah, é aquela ali, É é. a gravitinga. Aquela grandona Não ali. serve pra nada. Ela só tem uma utilidade. Duas utilidades. Ah, ela dá sombra. É. Sem falar na sombra, ela serve pra servir de apoio pra Para outras plantas outras plantas. trepar. Maracujá, É porque ela cresce rápido, né? cresce rápido. É. Maracujá, o chuchu que se tiver, ela serve, né? E ali também a fruta dela, o passarinho gosta Passarinho muito. gosta. Nossa Senhora. Ele gosta muito da fruta dela. Gravitinga. Agora, outra coisa que eu estava falando para você aquela hora é o seguinte. Eu aprendi com meu tio, né? Apesar de eu ser muito pequeno, mas ficou gravado na memória que ele cuidava de uma terra, ali onde você quando fui criado, né? No Uma caminho. área grande de terra, só na enxada. Nunca usou um adubo e nunca usou um trator. E a planta dele era da inveja, né? Ele plantava muito feijão miúdo e feijão favo junto com milho. Mas será que a terra antes não deixava ela descansar o tempo, né? Exatamente, é aí que está o segredo, né? Ah. O que que ele fazia? Pode ver, por que que tá cheio de mato aqui? É, você Isso. deixa bastante Não, mato, não, né? se você, isso aqui é isso aí que protege a terra. Claro. Isso aí que isso é a O cara cobertura. quer levar a terra limpa, ele tá Não adianta. perdendo. Então o que tem que fazer? Você permanece o mato na terra. Se eu quiser, porque o pessoal hoje quer plantar três, quatro vezes no ano, né? Daí não, não, ninguém aguenta, né? Não tem terra que aguente. Daí tem na base do trator, na base do adubo, até Aí acabar. é na química, né? Na base da química. Então não tem jeito. E a planta é orgânica, é isso aí. Ela depende simplesmente da própria terra. É a natureza cuidando da natureza, né? Mas isso aí você tá fazendo da sua cabeça, intuitivo seu. Não, na verdade, isso aí não precisa ser inteligente, nem Mas nada. precisa ser Não, observador, é né? só observador. Se É. você tem ligação com a própria natureza, você vai entender tudo isso. Porque eu vou falar uma coisa pra você, tá na moda hoje o pessoal falando agrofloresta, que é isso que você tá falando, que é você ver como que a natureza faz e você vai copiar ela para tirar proveito. Se você observar a natureza, você vai aprender muito com a natureza. Ela ensina, rapaz, né? A natureza ensina. Porque como é que você vai imaginar que uma terra limpa, sem mato nenhum, não tem como, não tem vida, né? Pois é, Não tem vida. eu também não estudei, mas eu É, percebo então, isso. quer ver, não precisa escola, né? Escola. Tem muita coisa que não precisa escola para você entender. É. É Como é que só. é aquela coisa lá? Faculdade que você estava falando? É faculdade. Tem quantos, né? Tem muita faculdade, mas. Não, tem faculdade para tudo que você quer na vida, mas para ser caipira não tem faculdade, né? Não existe uma escola, não inventaram ainda uma escola para se tornar um caipira, né? É só na prática Não. mesmo, né? Você é ou não é, né? Ou é ou não é? É o caipira, ou ele é caipira ou não é caipira. Não adianta querer. Se você fingir de ser caipira, fica pior. Né? Daí acontece. Acontece que não é na Rede Globo. É Rede Globo, né? Não tem escola para. Tem escola para ser ator.
É. Né? Mas para ser caipira, é um pouco escola. Mais difícil, né? É. Ô, João, eu tenho uma pergunta que eu queria fazer para você. Você está querendo me levar em algum canto aí, né? Mas, assim, muitas pessoas que assistem os meus vídeos são pessoas que nunca moraram na roça e elas têm um sonho de morar na roça. Então, eu gostaria que você falasse com a sua experiência o que você acha que é a primeira coisa que a pessoa tem que ter e alguma coisa geral para ela, assim, para ela não dar com os burros na água, para a experiência dar certo. Para ir morar na roça e acostumar? Isso, ela quer morar na roça. Não é ela casa de campo. Ela quer ir morar na roça. Ela quer largar do remédio? É isso? Do também. De estresse? É, ela quer largar do estresse. Ela quer largar da violência. Ela quer deixar da vida louca da cidade. Perder o sono de noite, não é isso? Isso, Dormir tranquilo. É, mas aí a pessoa tem um sonho. Mas aí, entre o sonho e a realização, existe um processo aí que, se a pessoa não fizer direitinho... Ela tá sonhando em abandonar todo aquele remédio, não é isso? É. Vim comer coisa pura, deixar de comer veneno, não é isso? Também. Tudo cheio de agrotóxicos. Pegar um sossego aqui. É. Poder dormir de porta aberta. Isso. Né? É. Poder contar com o vizinho, né? A ajuda do vizinho, sem nenhum interesse. É, a primeira coisa é ela gostar, né? Isso é a primeira coisa. O primeiro segredo é se apaixonar, porque isso é um dom, né? É um dom. Eu falei pra você já hoje, né? Minha mulher nunca conheceu uma roça, veio conhecer com 19 anos de idade quando estava noiva, né? E se apaixonou e hoje gosta mais do que eu, né? Ela preserva, ela não quer que mate cobra. Ela não quer que mate não cobra? Não quer que mate, entendeu? Quer dizer, cobra representa um perigo, né? É. Mas para quem entende da natureza, porque ela onde ela trabalha, ela trabalha na roça, na escola rural. E lá ela aprendeu muito mais daquilo que ela já sabia. Então ela entendeu que você matar um bicho, uma cobra, uma aranha, tudo que você mata, você está destruindo a natureza. Porque se você analisar bem, Deus não faz nada. Deus não coloca nada em cima da terra, você não tem uma autoridade. Tudo ele põe com seus objetivos. Você vê por que que hoje a formiga saúva, ela está proliferando. Daqui vai estar cheia de saúva lá, uns montinhos de formiga, tá vendo? Uhum. É, formiga saúva. Ela tá judiando a planta aqui. Por que será, né? Agora, por quê? Porque o homem, aonde ele bota a mão, sem entender nada, pensando em... né? Ele estraga tudo. A saúva, ela era controlada pela própria natureza, o tatu. Né? Tatu parece um negócio interessante, mas acabaram com tudo. A ganância do homem querer matar, caçar aquele negócio todo, sem consciência do que está fazendo, hoje não existe mais tatu. Tatu hoje é quase que uma raridade. E antigamente tinha, ele ficava passeando aí, ele não chegava muito perto da casa por causa do cachorro. Mas ele tinha muito tatu. E qual é a missão, a função do tatu? É ele que está equilibrando a natureza. Porque quando sai quando o içá, né? A formigueira bota o içá para voar, você vê a quantidade de içá que sobe. Agora, pensa bem, se cada içá daquela fosse um formigueiro, como é que ficava a situação? A passarinhada come um tanto também. Daí existe vários fatores para dar o equilíbrio. É, não é todos que sobe, como chama? Já enxertado, né? Pela sabitu, não é todos que cruzam para subir, ela vai furar tudo, mas não cria formigueiro, morre. E o passarinho come uma parte, né? E o resto era o tatu. O resto o tatu resolve, né? Uhum. Porque quando cai, ele vai fuçando, ele limpa toda aquela... né? Agora, existe uma outra coisa que controlava também, a turma comia, né? Também comia, né? É. Comia também. Comia o içá, né? É, comia o içá, exatamente. Mas ainda, o que sobrava... Então ficava mais fácil de controlar a natureza. Tá, hoje está acontecendo esse problema. Não está tendo mais, está desequilibrado, né? Mas a sua família comia, não? Não. Não comia? Essa aí é um hábito, né? É. Nós não pegamos esse hábito. Não pegaram? Não pegamos esse hábito. Tinha bastante frango, porco. A Kélia gosta. A Kélia gosta? Ela gosta, Ah, ela gosta de tudo que é da roça, então, né? Ah, ela é você, rapaz. Ela é formidável. Mas eu perguntei para você. Primeiro você falou que é gostar, a paixão, né? E depois, assim...
a escolha do local, como que a primeira coisa é a paixão, gostar, né? É um dom, praticamente é um dom, que pessoa de dentro da cidade ele vem para a roça, se apaixona, e pessoa da roça tem horror da roça, vai para a cidade, não quer voltar mais, né? Uhum. Eu tenho um irmão assim, ué. Ele fala não, ele fala foi muito penoso. Ah, não, foi muito penoso o tempo que morei na roça, eu não quero mais saber de roça. Quer dizer, não tenho dom. Isso é só um fator. E o outro fator muito importante, a pessoa não pensa em sobreviver da roça. Para sobreviver, ganhar dinheiro, não. Ele tem que ter uma renda para ele viver na roça em paz. Tá, mas assim, não pensa em ter lucro para crescer? Não. Ele vai fazer muita economia. Para manter a vida, muita então. Economia. Se ele gasta hoje na cidade para manter, vamos supor aí, quatro pessoas, se ele gasta aí R$2.000, se ele for morar na roça, ele faz com 500, 600, não chega a 1.000. Concordo. Por quê? Verdade. Porque mais da metade ele economiza. Tá. Não tem onde gastar. Eu morei aqui na roça depois que eu fui para Felipe, eu morei mais um tempo aqui na roça. O que acontece? Na cidade, você, primeira coisa que você tem que fazer quando você sai de casa, você botou o pé na rua, você tem que botar a mão no bolso e ver se tem dinheiro. Você não pode sair sem dinheiro. Não é verdade? É, até porque se vier alguém, você tem que dar alguma coisa, né? For assaltado, é bom você ter. É bom ter pra não. O cara mata você porque não tem dinheiro pra dar pra ele, né? Vou deixar reservado o ladrão já, né? Deixa o ladrão guardar num canto, isso aqui é seu. Pronto, né? E vamos negociar. É. Então você não pode sair, primeira coisa, sem ver como é que tá o bolso. Aqui na roça pode. É. Aqui na roça tá arriscado você sair de bolso vazio e voltar cheio. Porque você vai ganhar a fruta que tá sobrando no vizinho. Você vem carregado. Vem carregado, né? É verdade. Vem carregado. O que acontece? Você precisa ver se a chave, não, você fica, né? Não tem para entrar em casa. E na roça nada disso. Aqui você não fecha a casa. Uhum. Não, aqui não. Pelo menos da minha região aqui, se você souber escolher a região onde você vai morar, você não precisa deixar. Eu também nunca tranco. Não. Eu já deixo aberto. Se o cara quiser entrar, já facilita, não rebenta, não tem que consertar. Não estraga, né? Não estraga. Também não tem que trocar a porta e fechadura. Tem que trocar, depois. É menos prejuízo. É. Então quebra a vida, tem que trocar o vidro depois, né? É. Então o que acontece? E na cidade, você tem que fazer isso aí. Ver se tem dinheiro, ver se a chave está no bolso. Documento, não pode ser documento, depois você aprende ainda, né? Nossa, ainda tem o negócio de documento. Tem, mas é essa aí. Coisa chata. É. Bom, então o que acontece? Isso aí é um fator importante, que ele tem que estar consciente. E vir para a roça, nessa certeza, tem que ter uma renda sustentável, né? Porque se ele for vir na roça sem renda nenhuma, daí vai ser ruim, vai sofrer. Porque hoje não você não consegue mais sobreviver, a não ser que você vai criar, fazer produzir alguma coisa, um pesqueiro, mas daí não vai descansar, né? Que vai projeto, trabalhar, né? Que a pessoa sonha ir para a roça, não para trabalhar, para descansar, não é isso? Para curtir. Não, mas tem uns que eles são mais jovens e que eles ainda pensam de continuar trabalhando na roça, para que eles querem criar os filhos, que eles querem tomar sobra. Ele vai ter que criar, tem vários, hoje ele tem opção, né? Várias atividades, exatamente, né? Ele pode criar uma granja, né? Ele pode ter um pesqueiro, ele pode produzir alguma coisa. Isso, se tiver, depende do capital que ele tiver, né? E também acho que depende da vocação da pessoa, vocação, né? Vocação e o dinheiro e o capital disponível que ele tem para ele conseguir ter algum retorno. Agora eu acho que tem uma outra coisa importante, que assim, ela precisa analisar a região dela e ver o que é mais favorável para aquela região, né? E depois para ver se está perto do local onde ele vai vender. Se ele não vai vender, se não for um pesqueiro, por exemplo, ele tem que ver para onde que ele vai entregar as coisas, né? Exatamente. E também tem o fator transporte, né? Tudo você tem que pesar na economia, né? E normalmente, a pessoa que gosta de roça, eu pelo menos comigo é assim, você tem uma tendência para a sua querência. Aonde você foi criado, aonde estão os seus parentes. Você quer ir para lá, né? E às vezes essa região que você está querendo ir, não é favorável, né? Não é favorável para a renda, né? Para renda. Eu, por exemplo, eu sou dessa região aqui, né? Ribeirão Branco. O que acontece? São 20 quilômetros de estrada de chão.
Não sei se eu comentei com você sobre isso. Eu sempre explico para as pessoas. Nossa, mas é muito longe. Você deve ter achado horror de longe, né? Eu não. Tá acostumado? Não, eu sou acostumado. É. Eu achei essa estrada normal. E eu, então, pessoa que vem acha longe demais, porque não conhece. É, porque não está acostumado. É, mas eu falo, tem tantos quilômetros. Vendo, nem sujou o carro direito lá. Eu falo, tem 20 quilômetros de estrada de chão. Então, quer dizer, vai vendo a quilometragem e já sabe onde é que está, né? A distância que, tá, que falta para chegar. Porque anda devagar, demora a chegar, parece longe, né? Uhum. Mas não é, a distância é a mesma, não é, né? Tem que andar mais devagar. É. Agora, o que acontece? Eu digo o seguinte, é 20 quilômetros de estrada de chão, tem que atravessar a balsa. Todo mundo aqui é conhecido. Se alguma coisa some aqui da minha casa, eu tenho certeza que gente daqui não é. É gente que veio de fora. E essa pessoa que veio de fora, já todo mundo já sabe quem é. Você deduz. Já sabe quem foi, né? Uhum. Quem foi o estranho que passou por aí, né? Então, quer dizer, teve na casa de quem? Amigo de quem? Veio com quem? Uhum. Então tudo isso pesa, né? Para quem vai botar a mão no lugar dos outros aqui. Então eu costumo analisar assim. É longe? É longe. Só que eu posso visitar a minha terra aqui de 15 em 15 dias. Então, pode ser longe que não tem problema nenhum. Agora, se eu quero ter uma terra aqui na minha casa, na minha chácara, dá 15 minutos da cidade, 20 minutos, 10 minutos. Só que esse 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos que ele gasta, é o tempo que o bandido também vai gastar. Não é verdade? É o mesmo tempo. Aqui é mais difícil de vir então, alguém, né? Agora, se o vagabundo tem alguma coisa para ele roubar lá, que com meia hora de viagem ele vai... Por que que ele vai gastar Por que que vai gastar duas horas? É. Isso, sem saber o que que vai encontrar pela frente. Uhum. Porque ele não conhece, não... Então, se você quer viver sossegado, se você quer largar dos remédios e dormir de porta aberta, você tem que arrumar um lugar. Vai mais longe. Vai mais longe, não queira ficar morando perto da cidade, não. Porque perto da cidade é mais complicado, não, né? Não, quanto mais perto da cidade, você está mais inseguro ainda. Uhum. Né? Se você morar ali a 15 minutos, 30 minutos da cidade, você fica muito mais inseguro do que no seu próprio, né? Na sua própria casa, no seu próprio bairro. Uhum. Não é verdade? É isso mesmo. Porque você não tem nem... Os vizinhos são pouco. Uhum. É que Deus falou, aqui a gente sai de mão vazia e volta com a mão cheia. Por quê? Aqui você... época de fruta, todo mundo planta, todo mundo tem. É. Faz parte da decoração de um sítio, de uma casa, na roça, alguma plantação. Uhum. Não é isso? Eu aqui não tenho, mas eu conservo a bananeira. Eu já levei banana aqui várias vezes, aqui bananeira. É, você tem área pequena ali, né? É, minha área é pequena, não posso plantar. Eu sempre digo o seguinte, área pequena você não pode plantar árvore. É, não dá pra plantar. Não, tem que plantar coisa rasteira. Porque se você planta a árvore, você perde a terra. Perde a terra, é. Então, mas como aqui todo mundo tem, todo vizinho tem, então eu... É, isso eu, que é bom, porque quero, você troca com o vizinho até lógico, se precisar, né? É muito mais fácil. Legal. E aí, João, você me chamou aqui para fora para caminhar? E vamos andar? Vamos andar para a estrada. E eu, como eu já começo a perguntar, não tem jeito, né? É. E você não gosta de falar? Eu não gosto de falar, mas é coisa que eu detesto é que vai falando, viu? Você acha horrível, né? Nossa Senhora, eu não gosto de conversar. Por que será que Deus deu a boca para você, né? Podia ter poupado. Então, e a gente aprende que a natureza, de uma tal maneira, que aqui tem essa praga, né? Que é a cebolinha. Aí, ó, que cebolinha? Cebolinha é essa tal de... Chama tiririca, não é tiririca? Né? Tiririca, chama de cebolinha. Ah, você estava falando dessa uva também, porque essa uva também tem uma função, né? É, mas a tiririca é o seguinte, ela é uma praga e eu estou testando, estou fazendo um teste aqui. Estou quase achando que essa grama aqui mata a tiririca. Pois é, não estou vendo tiririca aqui. É, tá vendo? Aqui ela está aparecendo. Aqui tem um pouquinho. Um pouquinho, ó. Mas eu estou achando que essa grama aqui vai conseguir dominar ela. Essa é uma experiência. Uhum. Então tudo isso você tem que também analisar, fazer um teste para ver, né? Você sabe que a tiririca ela tem uma função também. Estão descobrindo que ela é o medicamento para algumas coisas, eu não sei o que. Ah, mas cura. Deve curar alguma coisa? Porque ela é muito forte, né? É, pelo menos para a terra, para acabar com ela. Acabar com ela não é fácil, não. Não é fácil, né? Não, eu consigo dominar ela. Mas é que nem formiga. Formiga, essa uva é assim. Hoje você não mata o formigueiro, você domina ele, né? Você controla ele. Vai controlando, né? Controla ele. E a tiririca é a mesma coisa. Você não consegue acabar com ela, você controla. Pode ver aqui era cheio. Tá aparecendo ali, porque... Gente, mas não... Porque faz dia que eu não vim combater ela. Vou ter que pegar um enxadão, começar cavocando aqui embaixo. Mas você tira as batatas e deixa no sol. Exatamente. Não, joga na estrada, o caminho passa por cima, né?
Caminhão passa por cima e leva para outro lugar. Vai, que entra no friso do pneu. Trava no chão. É. Não, eu pego o enxadão, vou cavocando fundo aqui, ó. Uhum. Eu tenho que cavocar até a última raiz dela. Até a última batatinha ali, né? Mesmo assim ainda fica alguma coisinha e começa a crescer de novo, tá vendo? Uhum. Então, quer dizer, e aqui você vai recuperando a terra. Devagar. Devagar. Olha pra você ver. Aqui, também não pode ter pressa, né? Não, esse pedaço aqui era horrível. Aqui, aí descia uma enxurrada aqui, ó. Lavava. Lavava aqui, aqui fazia até buraco. Daí o que acontece? Eu comecei a jogar aquelas tranqueiras ali, ó. As tranqueiras é os restos de... Eu trago coisa da cidade, joga aqui. Ah, é? Trago. É... Resto de folha? Tô, é aquela que tá ali mesmo, fruto da cidade. Uhum. Aquilo ali, ó, tá vendo? Aquele seco ali. É, aquela moreira bico que eu botei, não sei se viu a moreira rodada minha lá. Não vi. Lá dentro do parque seu, né? Era que lá. Eu podei toda ela e trouxe pra cá. Por quê? Porque aqui ficou um... Eu falo, aquela eu chamo de aterro. Uhum. Então tudo que o resto de comida, tudo quanto é coisa que apodrece, uhum. Eu só não jogo coisa que não apodrece. Claro. Praças, coisas não. Você joga cinza de fogão também? Cinza de fogão é tudo. Pó de café é muito bom. Então tudo aquele que apodrece, eu jogo ali. Ficou um já identificado ali, né? E você não faz curva de nível? Assim, para vários platôs assim? Ah, quando a terra tem declive, precisa, né? É, nem precisa. Estou perguntando se você faz, não faz, né? Aqui não precisa. É. Não precisa. Aqui eu faço com matéria orgânica mesmo. A matéria orgânica já vai segurando, né? Vai segurando. E a terra vai ficando boa. A própria vizinhança aqui fica admirando. Nossa, mas como é que você conseguiu plantar e colher o milho bonito aqui, né? É. Falei, pois é, mas é a... O que pode ver a batata? Batata doce, né? Essa batata, isso aí é uma coisa natural. É nativa, praticamente nativa. Você planta uma vez, depois você mantém só ela, porque se você analisar bem, ela é uma boa cobertura. Com certeza, ela protege a terra. É, está protegendo a terra, tá vendo? Uma boa cobertura. Então deixa ela aí. Para que eu vou cortar ela? Não está incomodando? Uhum. Eu deixo ela, eu plantei agora, plantei em dezembro. Só vou plantar de novo agora. Se a chuva ajudar, eu vou plantar em setembro, outubro, eu planto de novo. Mas e daí quando você for plantar, ela vai, você vai tirar a batata daí. Daí tudo bem. Daí eu vou carpir, eu vou tirar muita batata. Vai. Né, que ela produziu sem eu plantar, a própria natureza cuidou. É. Vou tirar muita batata, porque eu tirei o ano passado muita batata. E a própria folhagem da batata já serve para fazer cobertura. Cobertura também. Na terra, né, para dar o retorno para a terra da própria folhagem dela e ela vai brotando e vai forrando a terra de novo. Agora eu vou falar uma coisa para você, você sabe que dá para comer a folha da batata doce? Refogado igual couve? Eu nunca comi não. Mas então fique sabendo, eu vou falar para a Clélia, eu acho que ela vai gostar de saber. O que a Clélia fez aqui foi flor de abóbora. Flor de abóbora. É, isso dá para comer. E tem a cambuquira também. É, a cambuquira, Mas uma das coisas que eu passei no mercado ontem, é porque eu gosto de puxar conversa com as pessoas, né? E eu fiquei olhando uma coisa que eu comentei com o caboclo que estava perto de mim. É, no semente de abóbora, quase 80 quanto quilo. Não, é saudável aquilo. Foi, além de ser remédio para verme. Falei, rapaz, o que é isso? Isso aqui... Boa tarde. Tá bom? Feito da abóbora, ninguém comia nada, semente não. Eu comia abóbora, semente mas não. Mas o porco não comia? Semente? É, de certo comia. Devia comer, né? É, vocês jogava, nem via, né? Jogava tudo lá. Jogava tudo, devia comer. Quando fazia doce. Mas tudo. Nós não, né? Nunca comemos semente de abóbora. Mas agora, hoje, é saudável. Hoje tá mais caro do que abóbora. Muito mais caro do que abóbora. Você vê? Verdade. É que nem o e você nunca tentou comer? Você dá uma torrada nela, torra ela, assim um pouco. Até hoje eu jogo fora a semente de abóbora. Mas você joga fora, mas ela nasce de novo, né? Eu tô com as abóboras amadoras, você viu, né? Então, se a gente for abrir alguma abóbora, eu vou mostrar pra você como é que faz. Tira a semente dela. Tira a semente e come. Então eu falei, não acredito em negócio desse, viu? Falei, pois é, caro, né? Caro? É. Acho que tá 60, quase 70 o quilo. E outra coisa, nem abóbora, naquele tempo o pessoal não era burro. Não era muito chegado, né? Não. Mais pra porco, né? É, até tem aquela piada do Barnabé, você viu? Não. Que ele foi pra visitar um amigo dele
E chegou lá e na hora da comida o cara serviu a abóbora pra ele, né? Eu ouvi e falei, mas pô, lá na minha terra lá isso aqui é comida de porco, mas aqui também é, né? Aqui também é. Aqui também é. Ninguém mandou ele falar, né? É. Daí nós vamos passar na casa do Garcês ali, o Garcês é muito engraçado, sabe? É. Daí eu tava... Mas é ele que imita as pessoas ou não? Não, ele não. Imita as pessoas, é um chegado do Miguel. É o Miguel não pôde vir, que tá doente. Mas daí eu tava conversando assim, eu falei, ô Garcês, vocês não sabem como é que é pra enganar a abóbora? Eu não sei não. Como é que faz pra enganar a abóbora? Pô, você faz que bebe e come, ué. Ah. Né? Você engana ela, não engana? Enganou eu direitinho. Faz que bebe e come. Faz que bebe e come. Né? Você engana a abóbora, né? Conhece caboclo aqui? É vizinho seu lá da cidade. Vizinho meu? É. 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 Ele é... Não, de São Luís? Não. Aqui de São Zé. De São Zé? É. Ele tem uma casa esplanada. Ah, é? É, João. O que eu tô fazendo? Eu tenho carne seu... caipira só. Boa tarde, seu Garcês. Boa tarde. Muito prazer. Chico Abelha. Prazer é meu, Garcês. Seu Garcês. Chico Abelha? É? Viu falar no Chico Abelha? Eu não. Não. Lá da fundação. É Chico da Beia? Chico da Beia, da Beia. É. Mas lá de Paraibuna? Não, eu sou de São José. Eu moro lá pra nada. O que você tá fazendo, seu Garcês? Vou fazer uma farofa aí. Já comeu isso aqui ou não? Que aqui farofa, em casa eu não jogo nada fora. É? É, que nem eu. Isso aqui, ó. Você vai ouvir tanta história esse homem aí, Chico. Ah. Que nossa senhora. Isso aqui, pra engordar cavalo não tem coisa igual. Aí eu ponho lá no coxo, jogo um fubazinho por cima, melhor. Mas por que que precisa picar mais pequeno assim? Eles não mastigam quando o sabor tá grande? Aqui, se eu puser lá desse tamanho, o cavalo é preguiçoso, é igual paulista. Ah, paulista é preguiçoso? Não. Então, pensei que tinha outros estados que era mais. Então você não conhece. Então não conheço bem. Né, João? Começou já, tá vendo? Mas aí o cavalo põe na boca. Sim. E escorrega, cai no chão e não come mais. Ah, porque é suja. Tá então, certo. Ele tem que vir o mineiro e colocar na boca dele. Ah, você é mineiro? Oscar. Já entendi. Entendeu, né? Você tá vendo que eu sou homem? Tem que vir o mineiro e coloca na boca do cavalo. É? Tá certo. Você tá vendo que eu sou homem? Eu tô vendo, é. Eu sou meio baixinho, né? O tamanho do homem. É. Ó, olha pra cá. O tamanho do homem é daqui pra cima, aqui, ó. Ó. É, né? É daqui pra cima. O resto é matéria. É. Né, João? Conta a nossa vida, vem, João. Não, o João já contou. Vim aqui pro senhor contar a sua agora. É. Ah, é? Cumprimentar a senhora. Boa tarde. É, muito tarde. Prazer, Chico. E a senhora? Essa é a dona da pensão, viu? A dona da pensão? A dona da pensão. Aqui é pensão? Essa é a dona da pensão. Não, mas a pensão pro Lerd aqui, ó. Ah, tá. A pensão. Só pro Lerd, né, João? Ali, ó, você sabe pra que é aquelas cascas ali? Não sei. Casca de maracujá? É. Vai fazer doce, não? Não. Fazer popa diabetes. Popa diabetes? Ah, a senhora que conhece essas coisas? É. Ah, o João falou pra mim. Como que é o nome da senhora? A senhora não falou? Vicentina. Dona Vicentina. Boa tarde. Eu o cabelo de milho é pra pôr no chá. Pra pôr no chá, pra fazer bastante xixi. É. Isso. Bom, diurético. Mostra pra ele lá, vou mostrar. A farmácia lá. Vamos lá depois, Dona Vicentina. Cabelo de milho é bom pra rim. É bom pro rim, é. É. Fazer funcionar o rim, né? Aqui em casa, que era uma farmácia. Ô, seu Garcês, o senhor é mineiro mesmo? É? Nascido em Minas? Sou mineiro. E como é que veio parar pro lado de cá? Aí, deixa eu te contar. Ih, é muito comprida a história. Tá tirando... Aí, ó, que bonito, ó. A senhora vende? Vende, é isso que vem buscar. Só não vou pagar. Tá. Você quer aqui, quatro? Tem que só fazer propaganda, né, João? O que é isso aí, gengibre? Gengibre, você quer quatro ou dois? Só dois. Mas por que... Eu, quando venho bem, eu pego mais. Mas por que você quer ele sequinho assim? Por que eu canto bem?
Ah, mas é com açúcar ou não isso aí? É, mas o açúcar que tem, o gengibre combate de tanto forte que é o gengibre. Nossa, que delícia esse negócio, tá vendo? É? Bom. É bom demais. E não prejudica por isso. Não, tá. Prejudica. Não, mas na verdade ele é bom porque a hora que ele precisa ele já come, né? O gengibre fresco não dá, né? Chico, eu sou lá da região de Barbacena. Barbacena. Você também é mineiro? Eu não sou, não. Mas minha avó era. Sua avó era de onde? Ela era daquele lugar que é perto de Pouso Alto ali. É, aqui tá indo? É, tá indo por ali, daquela região ali. Tem uma cidade que chama Três, Passa Quatro. Passa Quatro. Passa Quatro. Cinco, eu não vai. Passa Quatro, Passa Cinco. Mas aí, seu Garcês, como é que o senhor veio parar aqui? Mas eu, se eu te contar a minha vida, você chora comigo. É. Mas conta assim, foi quando o senhor era criança? Eu morei no Rio Grande do Sul. Morei em Caxias do Sul. Morei em Curitiba. Mas acompanhando o pai? Ou sozinho, senhor? Não, meu pai é fazendeiro em Minas. Uhum. Eu era, tinha outra profissão. Era maconheiro. Maconheiro? É, vendia droga. Tá, você fazia o tráfico? É, traficante. Tá certo, então... Aí eu fui... Foi viajando. João sabe aí, né, João? Ah, sim. Não, mas eu quero escutar do senhor. Mas eu tô brincando, eu trabalhava... Eu trabalhava em banco. Em banco? Pois é, mas... Hein? Mas e por que que o senhor tá aqui na roça agora, seu Garcês? Conta pra gente. É não, será que eu vou embora pra cidade pra morrer? Por quê? Você não gosta de cidade? Eu não. Não? Nasci na roça. O senhor nasceu na roça. Com que idade que o senhor saiu da roça? Alto Rio Doce, Minas Gerais, perto de Barbacena. Tá, mas com que idade o senhor saiu? Ah... Você tinha quantos anos? Eu saí para estudar fora. Você conhece Carandaí? Não conheço. Eu estudei em Carandaí, lá eu me formei. Uhum. Depois eu vim para Barbacena. Acabei de fazer uns cursos lá, meio fantasiado. Aí me formei, entrei no banco. Entrei no banco lá na minha terra, uhum. Alto Rio Doce. Então dali eu comecei a andar igual notícia ruim. Porque você sabe, o cara quiser fazer carreira em banco, ele não pode recusar a transferência. Uhum. E eu tenho a minha mulher que é um braço direito. Você casou com ela onde? Alto Rio Doce. Lá mesmo? É. É mineira então? Ela era filha, ela é filha do compadre meu pai. Sei lá então, tá chamando eu. Com licença, seu Garcês. Aí eu falei, é já que eu vou casar por aqui mesmo. Uhum. Depois vou perguntar quando é que você chegou aqui então. Aí casei. Você não repara, não fica à vontade, hein? Eu já tô, obrigado. Você acaba de fazer meu serviço aqui. Você fica à vontade aí, viu, Chico? Tô, muito obrigado, seu Garcês. Vamos lá na farmácia da dona Vicentina. Olha que lugar gostoso, dona Vicentina. Oh, que beleza. Tem até um jacaré ali. Não, tem dois moinhos dele lá. Eita. Você conhece moinho de pedra, né? Conheço. Mas é. Funciona o moinho? Não, aqui é elétrico. Vai ah. Ah, mas a pedra tá aí. A pedra tá aqui. Funciona a pedra. Só que não tem água. Aí, ó. Olha as folhas dela aqui. Aí, Melinho. Aí, ó. Ô, baixinho. Ô, baixinho. Ô, baixinho. Vem aqui explicar pra ele o do moinho. Não, mas deixa ele, depois ele vem aqui, deixa ele terminar o serviço dele, dona Vicentina. Não, que lá é pra ele distrair. Ele vai pousar aí, né? Vai dormir. Não, eu vou ficar aqui. Que lá é pra ele distrair. Ah, é? É. Faz serviço, não? Aqui, ó. Vicentina. Faz serviço? É, ele tava esperando acabar de arrumar lá dentro. Ah. Porque ele tava molhado, né? O baixinho vai ficar barato. Então, se entrar... Aqui é pra fazer fubá. E vocês fazem fubá mesmo? Faz. Mas com milho dos outros, né? Não só não planta, né? Quirela. É de pedra. Mostra aí a quirela. De onde que veio esse moinho, o senhor? Eu compro lá em mim. Tem mais de 20, 30 anos. Tem. Aqui, Chico. É cunha. Nós fazemos de tem tudo aí, um papai. Pouco. Vocês plantam ou não? Até milagre a gente faz, viu? Até milagre. Só que milagre demora mais, viu? Demora, mas não aparece toda hora assim, não, né? Tá acabando as coisas, vai sumindo, né? Vai acabando. Vicentina, uma das coisas que nunca mais ouvi, a senhora conhece, o tal do mangarito. Não conheço. Não conhece o mangarito? Não. O mangarito é...
Aqui são os chupados em fino. É. Olha a ponta do dedo, põe na boca. Olha a ponta do dedo, põe na boca. Olha a ponta, olha. Gostou? Já molhei? Essa é mais grossinha, né? É tipo comer com frango caipira. Eu nunca tinha visto moinho elétrico com pedra assim, não. Olha aqui, ó. A balança, a balança, né? Aquela nossa, a galerinha lá, né? Uhum. Isso aí que fazia querendo antigamente, né? É, aqui que fazia. Pra fazer de pouca quantidade, né? Ô, seu Garcês, dá pra ver a pedra ou é muito difícil de tirar isso aí, ó? Hein? A capa da pedra? Dá, não sai. Ah, não sai. Mas não precisa mexer na pedra de vez em quando? Não. Fazer um... Não? Nunca não. Mexeu nela? Não, ele regula pelo cima, viu? É tudo parafusado. Sim, sim. Porque uma vez alguém me falou que a pedra vai ficando muito lisa. Não, essa não... Essa ela não gasta, não. Não gasta? Como assim? Não gasta, é pedra qualidade. Pedra mineira. Que é mineira. Pedra mineira. Deve ser. Não é pedra paulista. Não, paulista. Não. Ela, essa pedra é de São João del Rei. Uhum. Terra do Aécio Neves, ladrão. Nossa, não fala esse nome aí, mano. Por quê? Não sei, mas a turma... Você tem cara de Lula? Eu tenho cara de Lula? Tem. Mas eu não tenho nem barba, o que você tá falando? Faz a barba. vem cá pra você ver, vem cá pra você ver o que o gerente de banco faz agora. Vem cá. O que o gerente de banco faz? Deve dar um cachorro aí, ô Chico. Tô vendo ele. Aí. Ah, os queijos. Ah, que legal. Eu não vou nem entrar aí porque o meu pé tá sujo. Eu vou filmar de fora, tá? Aquilo ali é queijo fresco, não é? É queijo fresco. Queijo fresco. Igual dono, não? Isso aqui é que eu fiz hoje. Tá até cheirando. Vamos lá. Ah, tá dentro da forma ali, né? Tá certo. E o senhor faz só queijo fresco, não? Não faz queijo com... fala aquele massa cozida. Pode entrar aí, vai sujar aí. Pode entrar. Nossa, mas o que é queijo, gente? Isso aí amanhã eu levo tudo para São José dos Campos para vender. O senhor vende lá? E é tudo lá. O senhor leva de carro? Beleza, hein? Aí eu vendo a peça. É mais de um quilo. O gerente que virou queijeiro. Gerente de banco e queijeiro. De queijeiro. Mas esse leite é seu, não é? A mulher? Não, o leite. Ah, o leite? O senhor compra? O leite é das vacas, coitado. Eu sei que é da vaca, mas de quem que é a vaca? É, ué, sai quentinho da vaca aí. Ah! Aí. Tá bom. Da leite, agora só vaca dá pra leite. É, ó. E aquilo ali, o que, que é? Ela é polpa cítrica. Ah, é polpa cítrica. Mas de qual? É, acerola? É, acerola, maracujá. Ah, legal. Tem tudo um pouco. Aí, ovo caipira, vocês vendem ou não? Ovo caipira aqui tá muito difícil agora. Agora, nessa época, né? Por causa do frio, né? É, tá tendo pouco, né? Mas quando tem, a gente vende. Tá certo. Alô, a farmácia dela, Chico. Aqui? É aqui, Chico. Oi. Ah. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Aqui é a farmácia dela? Aqui eu só não vendo ela, que eu não acho um mais lerdo do que eu. Um mais o quê? Mais lerdo. Ah, é? É. Que você pode ser um mais lerdo do que eu, ela vai também. O senhor passa? Oh, aqui, ó. Vai, né? Não vai, João. Nossa, mas o cara é negociante mesmo, hein? Ó. Depois que nós fomos embora, você dá um... Aí, ó. Dá um acerto. Aqui, ó. Isso aqui... Casca do maracujá que você viu lá, ó. Sei. Vou fazer pra diabetes, ó. Ô, dona Vicentina, mas antes da senhora mostrar a sua farmácia, me conta como que é a história. A senhora sabia isso de criança? Alguém ensinou pra senhora? Ah, minhas crianças eram pequenas, eu já fazia xarope pra eles. Mas como que a senhora aprendeu isso? Ah, mamãe, o papai, tudo, a gente tudo fazia. Já e eu tenho os livros, até os livros que eu leio. Tudo. A senhora lê também, né? Lei. Tá, mas ela começou fazendo xarope, do que aprendeu xarope com a mãe. Xarope tem mais de 30 anos. Que xarope do que é esse xarope aí? Pra bronquite, pneumonia, asma, rinite. Nossa, eu tô vendo, tem um monte de coisa de planta, né? É, tem muita planta. O de contusão, pra tirar dor. Contusão é o quê? Arnica? Arnica, piracá, tem piracá, tudo escrito aqui. Tá ó. Tudo escrito aí. Pode tirar aí, ó.
Tô anotando aqui. Mastruz, alecrim. É, tá tudo aí. Qual que é o outro ali que eu não tô lendo? Louro. Louro é. Também. Caroço de abacate, um porção de coisa. Daqui é do maracujá. Daqui é calço pros ossos. Mas a senhora faz como? Com a casca do ovo? Casca do ovo caipira. Casca do ovo caipira. É. Isso aí é pra quem tem problema de... Que é pra osteoporose, pra criança. Pra criança também. Isso é pra velho. É, eu não quis falar isso. Licor. Licor do quê? De jabuticaba, de mexerica. E tudo feito com rapadura, açúcar mascavo? Não. Açúcar normal. Açúcar normal? Cristal. É. Mas esse aqui... Cristal. É porque esse aqui tá escuro, por isso que eu achei... É, porque esse daqui é de mexerica, é mais claro, é com a casca. E o outro é tudo de jabuticaba. Jabuticaba fica escuro mesmo, aqui, né? Aqui, Chico, ó. O que é aquele ali? É o xarope. É o mesmo xarope. Porque quando eu faço aqui, eu encho. Na linha de produção. Ah, linha de produção, tá certo. Aí não precisa de mostrar. Aí não precisa de mostrar. Ô, dona Vicentina, quem que vem comprar essas coisas aqui, sua? Ih, todo mundo. Hoje mesmo o Pedro veio. Mas é assim, a gente do bairro ou a gente de fora? Gente do bairro, gente de fora. Leva pra... Eu levo pra São José. Ah, gente todinho. O povo pede. Pede. Aí o seu Garcês, ele vende junto com o queijo isso aí? É, nós levamos onde vende o queijo, vende os remédios. Pode falar seu número de telefone? Pode, tem tudo aí no vidro. Que é isso aqui? É carqueja? É, isso é que desidratou. Isso aí é pra fazer chá. Fazer chá pro maridão. Assim. Mato mangava pro estômago, pra dor de cabeça, pro coração. Ah, é o mato mangava, né? Bom pra tirar dor do peito. É. É pra angina. Pra angina também? Eu sei que ele é bom pra aparelho digestivo, né? É, pra angina, pra dor no peito. Estômago, é. Pro estômago, pra dor de cabeça. E esse outro pequenininho, que é esse aqui? Esse daqui é... É o poejo. Poejo. É poejo, né? Poejo. O alecrinho. Alecrinzinho. Isso tudo a sua mãe ensinou pra senhora? E a senhora foi aperfeiçoando depois? É. Mas tem mais coisa aí que nesse canto aí, que eu tô vendo que tem uma reia. Ah, não, aqui ali. É só tranqueira. Ah, tranqueira? Mas tranqueira que é bom. O que é isso aí? Isso aqui é a panaceia. Panaceia. Essa aí é só aprender o livro, né? É. Específico pro câncer. É, pro câncer, é o hospital da panaceia, né? Vira folha. É, eu conheço ela. É uma folha até meio peludinha, né? É, o cabo peludinho. E a espinheira santa a senhora usa pra quê? Espinheira santa... É específico para inflamação, para quem tem espinha, para quem tem dor de garganta, para machucado, quem tem aqueles negócios no pé, como chama? Esporão. Esporão. Quem tem esporão, isso aqui é uma beleza. Ô, dona Vicentina e seu Garcês, vocês com tanto remédio de erva aí, vocês não tomam remédio da cidade, né? Nada. Vou te mostrar lá dentro o nosso remédio. É. Nada, né? É essa a palavra que eu queria escutar, nada. Nada. É verdade, então tá bom. Aqui, ó, você vê assim essas plantas secas jogadas ali, ó. Você vai ver o chá que a gente toma. Daquelas plantas jogadas? Ah, isso aí é depois de ter feito o chá, né? Eu jogo fora. Uhum. Eu tomo. Eu tomo todo dia preventivo para a próstata. O que que é? É panaceia. Panaceia. Cavalinha. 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 E picão, quebra-pedra. Picão e quebra-pedra. É... Então você deve fazer muito xixi, né? Chapéu de couro, mijo. Mijo igual direto, né? Cada duas horas tem que ir no banheiro. Aqui é a cavalinha, aqui, ó. Cavalinha. A cavalinha. Pra câncer de próstata. Então, qualquer coisa de bexiga, de rim. Legal. Isso aqui é bom. E a senhora planta ou a senhora pega no mato essas coisas? A gente planta. Planta também, porque senão não dá conta, né? Nós demos a muda pro Abílio, o Abílio tinha tanto lá que mandou. Produz muito isso aí, né? Isso aí é forte, né? É. Gostoso o chá disso. Agora, seu Garcês, eu vou falar uma coisa pro senhor. Eu fiquei sabendo que o quebra-pedra não é bom ficar tomando direto isso aí, porque ele é bom... Quando a pessoa tá com a crise, mas assim, direto... É, eu tomo direto. Você não tá nem aí pra isso? Não, mas o quebra-pedra a gente não põe direto. Não põe, né? O que eu põe direto é a panaceia, a folha de abacate e e a espinheira santa, e a cavalinha. Você não tá nem sabendo, seu Garcia. Ele toma indireto. Quebra-pedra ela só põe quando ela esquece. É quando ela esquece. Vem cá, seu Garcia. Vamos limpar o pé, vamos limpar o pé. Porque tá molhado, pode entrar. Com licença. Nossa, o fogão de lenha.
Ah, beleza. Aqui, ó. Olha o chá que ele toma aí, ó. Esse é o chá dele? É. E o meu é esse aqui. O da senhora é esse? É. E eu posso experimentar o dos homens pra ver que gosto tem? Pode. Posso? Mas assim, um dedo, bota só pra eu sentir o sabor. Nossa, mãe, é muito! Oh, meu Deus do céu! É bom! Você quer um bolinho? É bom, pô! O meu é amargo! É pegar água! É gostoso? Nada, porque tem nada não. O meu não sei, é amargo. Eu sei que é pra homem esse aí, é gostoso. Eu gostei. O meu é amargo. Que delícia. Mas é porque o meu tem picão, tem... Acha. Tem a mato mangava e tem aquela maçadinha. Obrigado, seu Garcia. Estava muito bom, viu? Gostei desse chá aí. Esse é o preventivo. Preventivo pra próstata. Pra próstata. Beleza. Muito bom. Eu tenho 79 anos e nunca fui no médico. Conhece a poia? O senhor nunca foi no médico? Não. Poia, não? Não? Não. Parabéns. Médico, se fosse muito bom, eu não morria. Do barranco? Eu também acho. Tem uma raiz. Ah, sim. Geral. Os médicos vão escutar isso e vão ficar louco. Né? Você não viu o maior cardiologista do Brasil? O Adib já teve, quer dizer. Ué, já foi, né? Uai. Morreu. Ele operou meu pai. Ele operou meu pai no coração. Meu pai também já foi. Eu faço tratamento lá no Dante, em São Paulo. Tratamento pra quê? Coração. O mangava é pra isso, pra tirar dor do peito, angina. Mas peraí, a senhora faz tratamento no Dante como? Me explica aí. Uma vez por ano eu vou lá. Ah, pra fazer um check-up. É. Ah, então não é tratamento, só vai ver como é que tá, né? É. Tá certo. E aí, o que eles falam? Coração? Ah, é o coração, porque eu tenho uma válvula que não funciona. Ah. Então ela não funciona e força o coração. Aí meu coração é crescido e dá dor no peito por ele. Tá, mas afora isso. Não tem nada. Não tem nada. É só uma disfunção física, né? Tá, não atrapalha em nada. Ele tá com 78 anos. Falou que nunca foi no médico, é verdade? É, não vai. Agora minha neta que é médica, vovô, só tem que fazer exame. Faz exame de nada, não sabe? Ah, mas eu também sou igual ele. Mexer que tá quieto? Pra que mexer, tinha que tá ganhando? A gente não tem diabetes, não tem colesterol, não tem pressão alta, não tem nada. Mas quando que vocês vieram morar na roça, dona Vicentina? Depois que eu operei do câncer. Eu operei em 2000, tem 17 anos, né? 17 anos. Teve câncer. A senhora teve câncer, aí a senhora falou assim... Tirei os seis, vaziei debaixo do braço. Daí cá nós somos seis mulheres, as seis é sem maminha. É. Agora você vê o remédio que é a roça. Contamos... A vizinha nossa veio lá, né? A Margarete? Mesma Margarete, coisa. Ela não veio boa pra cá, né? Não. Acabou, né? Tá boa. Acabou. Tá boa, Margarete. Lá, nós vamos lá, tá vendo uma cidade com a moça? Conversar. Lá perto do meu irmão, lá. Onde eu morei. Uhum. Quantos anos você acha que eu tenho? Ah, não dá pra saber, porque a senhora tem um penteado muito moderno, parece jovem. Eu gostei do seu penteado. Pelo penteado, 50 anos, né? Não, pelo penteado, uns 50 e pouquinho anos. Pelo penteado, né? Não, mas é verdade, a senhora tem a pele lisinha também, né? Não, não dá pra... Melhor não arriscar. Eu já tô com 7'3". 7'3", olha só. 7'3". O seu rosto, olha, mas é porque a gente toma muito essas coisas. E lá em casa, o povo também não dá muita ruga, não. Não, né? Não. Ah, já é da... Eu tenho mais de 80 anos, você não fala que ela tem nem 70. Uhum. Mas e esse cabelinho seu, assim, curto, por que eu que é? Eu gosto de cabelo curto. É mais prático, né? É só levantar e fazer assim, ó. Não tem muito luxo, né? Não. Na beirada do fogão pra fazer as coisas, tá pondo pano, essas coisas, não é fogão. Aí tem fogão muito aí, tio Chico, lá. E esse fogão usa, dona Vicentina? Usa direto. É? Hoje é porque não tinha nada de extraordinário. Ontem eu tava cozinhando milho verde. Uhum. A senhora faz uma pamonha de vez em quando aí? Não, eu cozinho que eu faço pano inteiro. O milho cozido. Mas a senhora congela? Congela. Não acredito. Vou te mostrar como é que... Congela o milho verde? Não, cozido. Depois de cozido, de aí a senhora debulha ele, né? Corta a faca. Aí eu cozinho. Aqui tem um que tem do ano passado. Não acredito. Ah, mas daí a senhora vai usando na comida isso aí, né? É, pra pôr no... Na maionese, pra fazer curau. Ah, igual mililata então, né? É igual mililata. Entendi. Mililata. Mililata não é igual a mulilata não, né? Sabe o que é mulilata, né? Mulilata é aqueles molhos que você tem, abre não, e lata. Mulilata é, antigamente não tinha molinete. A linha era rolada numa lata, né? Ah, mulilata. Chamava mulilata, né, Garcia? Entendi, tá, mulilata. É, mulilata. Porque agora é molinete, né?
É molinete, é. Pessoal pensa no molinete, né? Esse daqui eu cozinhei ontem. Não tinha, na eu debulho sem quebrar o coração dele, João. Sem, aqui, ó. Mas a senhora debulha antes ou depois? Não, depois é cortado. É cortado. Depois de aqui é sabugo, aqui é sabugo que eu tô picando lá. Ah, é desse milho aqui. Eu ah. Sabugo? Assim, foi tudo saído do milho, do sabugo. Debulhei aqui. Olha, olha, olha. Isso aqui, ó. O que é isso? É chouriço ou linguiça? Não, isso aqui é giló. A giló. Giló. Nossa, agora é eu errei forte. É giló seco. O passarinho? Pra que é? Aqui, ó, a linguiça tá aqui. A linguiça tá aqui. Mas a linguiça devia estar lá. A linguiça que devia estar aqui, meu Deus do céu. Mas por que vocês botam o giló aqui em cima do... Não, é pra plantar. Ah, pra secar, né? É. Então ele seca e depois você sameia ali. Eu tirei daí pra não ficar seco, deixa eu pendurar ela aí. Quem que fez essa linguiça? Você tirou a retratela. Quem que fez essa linguiça? Oi, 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 oi. Olha o garoto subindo aí, não. É. Sai de baixo aqui, né? Sai de baixo. Mas quem que fez essa linguiça, dona Vicentina? Ela que fez. A senhora fez? É, ela que fez. É. Mas o porco? O porco lá embaixo, o porco tá lá. Até lá embaixo o porco. Ela usa máquina ou não? Pra gente fazer linguiça? Hein? Ela usa máquina? Não, eu encho com a mão. Não, tem a máquina ali pra ficar. Eu encho com isso aqui. Tem a máquina, deixa eu ver. O enchedor. Deixa eu ver se é o meu. Ah, não é. Enfia a tripa aqui, dobra ela e coisa e vai... Ah, eu tenho o funil. Ah, eu também tenho, mas eu não gosto. É... Eu acho que é pior. Dá mais mão de obra. Nós temos um canhão também, temos um canhão. É. Eu ponho aqui assim, ó, vira e vou assim, ó. Uhum. Aí vou fazendo. Entendeu? E quem que mata o porco, dona Vicentina? Agora tem um compadre, um afiado que mata. Porque senão? Antigamente eu matava. A senhora matava. Os netos, os filhos seguravam. O que é dentista, pega um leitão, mata a pele, rapa, tudo. Ah, é? Porque eles me ajudavam, né, quando eu era criança. Ô, dona Vicentina, essa casca de laranja pra acender o fogo, não? É. Ah, acertou? Algum pelo menos eu acertei, né? Você viu que eu tiro assim, ó? Não quebra um coraçãozinho deles, ó. Isso que eu tô vendo. Aí quando eu vou fazer, eu já ponho assim, ó. Quando eu vou fazer, eu quebro ele, tiro um pedaço, e descongelo e ponho o outro lá. Porque assim fica mais fácil pra você tirar. Tá certo. Ah, é, mas de comprido assim, né? É. Oh, beleza. Ó, eu lembro desses forros assim, na casa da minha tia, na fazenda dela, era assim também. Na cozinha tem que escapar o ar, né? A fumaça, né? É. Precisa ser assim. É isso mesmo. Já que você tá mostrando coisa da roça aqui, ó. Oba, o que, que é isso aí? Café. Você é a senhora que torra aqui? Eu que torro. Oh, beleza. Eu faço um café com leite, misturo café com leite, bebo leite e dou a vocês o café. Misturo assim com a colher. Uhum. Misturo café com leite. Bebo leite? Bebo leite e dou o café pra vocês. Como assim? É, ué. Porque o café sobra o grão, é isso? Eu não entendi dar o café pra você. Não, ela põe o café com leite. Põe o café e põe o leite. Ela bebe o leite e te devolve o café. Ah, gente, essa pegadinha eu tô... Eu boiei, viu? Eu não entendi, café, não. Como que é? Café tá aqui, ó. Café tá aí. Café tá aqui, ó. Ela põe o café no copo, põe o leite, depois te devolve o café. Ixi, essa aí eu não entendi, não. Não, mas isso é segredo de profissão. É? É. Não vai revelar, então? Aqui, ó. Isso aqui é panela de pedra, ó. Enganar... Ô, Cedino. Mas e o arroz? Por que vocês não comem arroz integral? Cedino. Enganar a cobra já perdeu. Não gosta de arroz integral? Eu não. Enganar não. A cobra já perdeu. Enganar a cobra? É. Não sei. Arroz integral eu não gosto. Não gosto. Como é que ele engana a cobra? Como é que é? Lá, Garcê. Aqui, ó. Garcê. Aqui é a pinga, aqui, ó. Aqui é a pinga. Isso aqui é pra antes do almoço. Ah, seu Garcê, ela esqueceu como é que engana a cobra. É? Esqueceu como é que engana a cobra. Eu falei, isso nem eu sei que diga, como é que engana a cobra. Com a abóbora. Fazer um café com pra enganar a abóbora. A gente acabou de tomar, obrigado. Ela esqueceu. Gente, sério. Acabou de tomar agora. Oi. Faz que bebe e come. É, ué. Como é que engana a abóbora? Ela esqueceu já. É, ué. Faz que bebe e come. Eu sei enganar a abóbora. Ah, sei. Eu fiz ontem. Você tinha esquecido, já tá vendo? Não pode esquecer. Eu fiz ontem. Sei, né? Enganou ela.
Ó, Chico, quer que ela misture o café? Ela vai fazer agora o tá, truque? Ah, vai mostrar o segredo aí? Não, já pus o café. Aí, ó. Isso aí é o leite. O leite e o café. Então, isso que eu pensei, a senhora faz com grão. O leite e o café. Eu bebo o leite e te dou o café. Ela vai beber o leite e devolve o café. Tá misturadinho aqui o café com leite, não tá? Mas dá gosto? Dá gosto de alguma coisa? Café com leite misturado. Mas dá algum gosto isso? Dá nada. Dá nada, né? Ela é danada pra fazer piada, é isso que ela é. Eu entendi, agora... Agora você entendeu a minha vida. Não, eu tinha entendido isso, mas eu falei assim, não é possível. Isso aí é pra fazer os olhos de bobo. Eu sei. É que nós é paulista, né? Vocês gostam, né? Deixa eu arrumar o fogo aqui e fazer uma coisa pra vocês. Faça um truque aí pra nós. E o São Benedito ali, a senhora dá cafezinho pra ele ou não? Todo dia? Todo dia. Mas cadê hoje? Eu não tô vendo a xicrinha dele lá. Aí, Chico, isso aqui é angu, ó. Gosta de angu? Gosto. Aí, então come. Oba, vou comer um pedaço. Vou comer um pedacinho de angu. tá bom. Gostoso. Quer, João? Mas esse angu aqui tem farinha branca, farinha de trigo ou de milho? É. É daquele fubá que você viu fazendo, né? Ah, é daquele fubá? É. Tá diferente mesmo. Nossa, que gostoso. Isso aqui, ó. Sabe o que é isso? Ué, o sabugo de milho seco. Isso aqui é quando faz o papel higiênico. Ah, eu sei. A turma, o senhor chegou a usar isso aí, não? Eu usei muito. Usou também? Na fazenda. Você também usou? Não, mas é que eu entrevisto muito o pessoal da roça e eles falam isso. É, antigamente. Tem duas utilidades, não tem? Olha lá. Duas utilidades? Parece que é. Qual que é a outra? Parece que limpa e massageia, né, coisa assim? Ah, mas... É, parece que... É, deve estimular, né? É. E os dois são fogueiro, olha lá. Os dois gostam de assoprar, olha lá. Olha lá. Essa eu nunca vi. Olha aí. Os dois gostam de botar fogo nas coisas. Olha lá, Chico. Ó. Ô, Chico. Vê o que ela tá fazendo. Pergunta o que ela tá fazendo, Chico. Não tem, né? Mas tá secando a paia do milho. Pergunta o que eu tô fazendo. O que a senhora tá fazendo, dona Vicentina? Paia assada. Desde que eu cheguei aqui, vocês estão fazendo, não é só agora. Não é só agora. Agora é o pé da letra. Não, é o pé do fogo mesmo, né? Que ou não é uma palhaçada? É. Eu gostei. Palhaçada. Ai, meu Deus. Eu pensei que o senhor ia fazer um frango com quirera aí pra nós, pra fazer palhaçada. Não, você quer frango com quirela? Eu quero! Quer? Então deixa eu tirar. Deixa eu esquentar. Olha a salada que ela faz, ingrediente da salada, olha. Fale. O que é? Alho. Alho? Puro aqui, ó. Alho cru. É, alho cru. Cebola. Você tá achando que eu não tenho? E alface. Alface. Aí. Vocês comem salada todo dia? Todo dia. Que eu não tenho. Vou fazer comigo. Não, mas é só pra experimentar, porque nós acabamos de comer. Vocês já almoçaram, gente? Vocês não almoçaram ainda, não, né? Não, tá aqui. Você tá falando aqui, ó, queria ela com frango aí, ó. Ah, mas a senhora tem. Não precisa fazer, não. Claro, é só esquentar. Não, quer almoçar aqui? Nós vamos almoçar lá, senão a dona Cléia vai ficar chateada. Ela já tá preparando, né? Não, não. Ela é muito pirracenta. É pirracenta? Se quisesse almoçar com você... Não, tá bom, obrigado. Eu tô, não quero atrapalhar o almoço dos seis também, não. Vocês estão muito animados. Já melhorou, tá mais. Já melhorou? Ficou boa agora. Oh, então, vamos dar tchau pra eles? Você não quer atrapalhar o almoço dos seus, né? Então, com arroz doce gostoso aqui? Não, arroz doce não, agora não. Eu gosto. Olha aqui, Chico, a cristalina deles, viu? Eu vi. Essa veio de Minas? Ah, aqui. Mostra pra ele um telefone antigo lá dentro. Daqueles que tem que ficar com a manivela, vai lá na sala com ele. Ele não quer ir. Ele não quer mostrar. Ele tá rindo. Tá rindo? É, você vê assim. É porque o telefone é muito valioso, ele não quer mostrar que ele tem isso aí. Não. Ele quer você ver. Vamos lá. Vai lá na sala pra você ver lá. Vamos lá. Olha o relógio. Esse relógio é antiguinho, hein? E tá certa a hora dele? Tá.
Quem que dá corda nele? Ele, o Garcês. Mas o senhor sobe aonde pra dar corda aí? Na cadeira. Na cadeira. Nossa, a gente tem tudo isso de hora? É, então. 1:20? É tarde hoje. É que amanheceu tarde por causa da... Chegamos 10 horas. É por causa da garoa, né? 1:20. Não faz nem o barulhinho da corda? Não, né? Faz, já. O cuca faz. Ah, esse barulho que eu tava esperando. Ah, tô escutando. Mas o senhor tá muito ágil, hein, pra 78 anos. Deixa eu fazer o barulho do relógio pra você ver. A música, né? Essa tá meia hora. Ainda, né? Na casa da minha mãe também tem um assim que faz esse barulho. Esse minuto é top. Quando eu durmo na casa da minha mãe, fica acordando a gente toda hora. Isso. Ah, tem muitos anos. Esse relógio é. Era da casa do seu pai? Não. Esse relógio eu comprei em Belo Horizonte, 1982. Ah, tá. Mas ele já era. Já era de alguém, já era, é. Comprou usado, né? Vamos ver, mostrar o telefone e vamos embora, né? Porque senão nós não saímos daqui mais. Você já viu aqui? Esse negócio roda, né? Eu vi você rodando aí. É. Ele parece que tá... Saindo, né? Lá é. Mas o que é isso? É pra criança ficar brincando? Não. Mas que é isso aí? Ah, é. É assim mesmo, né? É. Mas tá entrando, tá vendo? Ela... Parece que tá entrando, né? Como é que pode, não? Legal. Telefone, seu Garcês. Aqui. Telefone. Telefona aí, telefona. Telefona. Olha aqui pra você ver como é que são minhas camas. Você quer ver do trepa-trepa? Trepa-trepa? Trepa-trepa, vem cá. Não preciso ver essas coisas. Essas coisas são íntimas, seu Garcia. Aqui é a cama do trepa-trepa. Fazer raiva da mulher. Gente, mas isso aí de cimento, por que vocês fizeram assim, gente? Não é ruim isso aí? Eu mandei fazer, eu fiz. Mas quando a pessoa dá uma topada, uma ajoelhada aí? Ah, ela sai dela, hein? Não prestou atenção? Não, mas criança sou eu e ela. Aqui pode pular à vontade, né? Trepa-trepa aí na cama não faz barulho. É, entendi agora. Aqui, eu sou meio lerdo, desculpa. Aqui, ó. Aqui é o guarda-roupa. Uhum. Também, tudo de cimento. Pra não ter problema de ficar mexendo, arrumando, nada. Nada. Esse negócio que vira pra lá, vira pra cá. Mas aí não pode mudar de posição, né? Também tem isso. Quer ver? Olha aqui pra você ver. Agora esse aqui. E esse guiso aí? O que, que é? Não é paiar isso aqui não, né? O que, que é? Cincerro? O que, que é isso aí? Aqui é o cincerro. Cincerro. O cincerro, como é que chamava a mula que carregava na frente? É. Tem um nome, não tem? A mula que fica... Eu nunca lembro. Eu tenho peitoral, que é o galo. Peitoral, esse. Galo de briga. Galo de briga. Não, mas com esse caldo aí ele sai em desvantagem, né? Aqui, olha aqui, olha aqui. Esse é quarto de hóspede da filha? Tudo cama trepa-trepa. Trepa-trepa. Aqui, olha aqui. Trabalho em silêncio. Nossa senhora, o que é isso aqui, gente? Olha, o que é isso? Não precisa voltar uma outra hora pra ver toda essa velharia aqui, gente. Tem muita coisa aqui. Deixa eu filmar isso aqui. Aqui é um moinho de moer café. É. Aqui é lanterna de antigamente. É. Está show, sabe? Isso aqui é chaleira de fazer café, ó. Isso aqui, ó. Era a chave da fazenda do meu pai, aqui, ó. Sou guarda-chave até hoje. Aqui, tá aqui. Precisava fechar a casa lá? A chave da fazenda aqui. Mas precisava fechar? Era perigoso? É. É. Então ele devia ser rico, né? Sabia que tinha? Ali o telefone. O telefone. Esse telefone era da fazenda do seu pai, não? Era da fazenda lá. Que era meu pai e que era minha mãe. Vamos fazer a foto desse aí. Ó, a manivela. Que cara boa do seu pai e sua mãe, hein? Lá em cima é o meu, ó. Ali é o seu pai e sua mãe, é, né? Claro, o papai e a mamãe. São um pouco mais sérios do que o pai e a mãe do seu galvão. Do seu...
Legal. Nossa, mas aqui tem muita coisa, gente. Olha a que legal. A roda de fiar, ó. Conhece? Sei, ó, sei. Isso aqui é a roda de fiar. É o tear. Não, fiar. Essa é... Fiar não, isso não é o tear, não. Isso aí é a roda de fiar. De fiar. O tear é outra coisa. Fazer o algodão e fiar. É serviço de mulher, só não conhece. Legal. Oxê, o telefone. Tinha que esperar chamar o telefonista, não tinha? É, tinha que chamar aqui, ó. É. Você descava aqui, ó. Ah. A telefonista pedia. Isso aí era pra dar o sinal pra ela escutar, né? Que aí ela, você pedia, liga o telefone fulano de tal. Não, esse aí era do ouvido. Não, pois é, não. Mas aqui, ó, aqui eu isso, falo. Aí que o senhor fala. Aqui, o senhor tá trocando, não é? Isso. Liga o telefone fulano de tal. Agora sim, é. Ele tava falando o contrário. Ah, faz tempo que o senhor não usa, né? O senhor trocou. Faz tempo que não usa, né? Pode ser. Gente, nós vamos embora, nós vamos ter que voltar aqui outra hora pra comer, continuar essa conversa, que tem muita coisa aqui pra o senhor mostrar pra nós. Nossa Senhora. Ah, e esse, o que, que é? O cavaquinho? Pera aí, esse, aquilo ali, o que, que é? Um cavaquinho? Ah, o cavaquinho. Mas não é do senhor, não, né? O senhor não tocava, não. Nem toca. Só pra criançada ficar... Só pra fazer barulho, pra ensinar a criança. Ensinar a fazer barulho, né? É. Tá bom. Gente, olha, muito obrigado. Eu gostei muito de ter conhecido vocês. Eu quero pedir se eu posso voltar aqui pra gente conversar. Pode. Mais um pouquinho. Pode. Então tá bom. Quando quiser voltar, tá aí. Tá joia. Tá bom? Vamos embora que a gente já deve dar... A dona Cléia deve estar esperando nós lá. Já deve estar com o almoço na mesa. Aí isso não sei. Mas é que a gente acabou de tomar café agora também, não sei. Gente, obrigado. Obrigado, viu? Obrigado, viu, Chico? Eu vou lá pra me ter certeza que você foi embora. Vai lá, vê se a gente passou a porteira, né? Vai que a gente dá a volta ali e vai roubar seu pomar, né? Tem que ver pra crer. É. Adivinha? E esse tanquinho aí, o que é? Adivinha? Será que é peixe? O que tem nesse tanque? Tem peixe. Mas é de comer? Não, é só de aquário. Ah, é peixe de aquário, né? Legal. Então tá bom. Bom, agora a gente só tá vendo, a gente passou a porteira. Vou mostrar pra você aqui. vamos lá. Vou mostrar pra você aqui, nós vamos depois lá. A paisagem que é. Esse vídeo eu vou ter que dividir em vários vídeos, porque vai ter muita coisa, gente. É, não vai caber tudo num vídeo só, não. Muito tempo, né? Muito tempo, é. Tá aqui, ó. Dá pra você ver a casa do Carlinho, meu irmão. Ah, dá pra ver a casa dele aqui? Dá. Não dá pra ver, não, porque tá atrás do mato. Aquela casa lá é a vizinha dele. Uhum. É, aqui é onde eu morei, tá vendo? Isso aqui é um braço da represa, não é um açude não, né? Aqui é o braço. Aí já é a represa, né? É a represa. Já é, né? Aí chega lá na frente são minhas vacas lá. Suas vacas? É, as vacas. É elas que fazem o quê? O leite? Agora eu vou lá soltar pra tirar o leite. Mas quem que tira o leite? Tem um rapaz. Ah, tem um rapaz, né? Ele é vizinho meu ali. Quantos litros tá tirando mais ou menos? Ah, tira pouco. Agora ele só tira uns 10, 15 litros. Não, mas de só manhã. Só pra não dar... Ah, não, dá uns 80 litros. Uns 80? Por tudo dá uns 80? É. Só pra fazer queijo. Não, mas dá bem já, né? É porque se você vai vender pra cooperativa, quer pagar uns 20. Tá certo, é. Então eu pego e faço queijo. Legal. Amanhã eu posso filmar o senhor fazendo queijo? Pode. Pode? Pode. Que hora que o senhor faz? Aí eu faço mais ou menos... 7h30, até 8 horas eu tô fazendo. E que hora que ele tira o leite lá? Ele tira o leite às 6 horas da manhã. Ele começa às 4 horas da manhã. Tá. Liga a picadeira às 4 horas. Pica. E mas fica até às 6. Mas então tá escuro ainda, né? Tá escuro. É. Ele não usa máquina? Usa. Ah, usa? Ah, é ordenha mecânica? Tem ordenhadeira, tem tudo. Tem ordenhadeira, tem tudo. Eu quero ver o senhor fazendo queijo então. O senhor vai contar o segredo do mineiro pra fazer o queijo ou não vai? Conta, tem oh, problema. Beleza. Tem segredo. O segredo sabe qual que é? Você sabe qual que é o segredo de fazer o queijo? Tem que fazer logo com a temperatura que tira da vaca. Não. Não é o asseio. O asseio, claro. Mas esse aí eu nem pensei que era segredo, porque pra mim isso aí não, é básico, esse, né? Não, mas tem muita gente que não liga pra que isso. Que não liga pra isso, né? Daqueles queijos que fica meio azedento, né?
Eu quero te mostrar uma coisa ali que você... Agora? É. Então vamos. Te mostrar um negócio ali que ninguém na roça usa. Lugar para me guardar a cevada para as vacas. Como que não usa? O que que é? Não, mas, ninguém faz. Não, mas o tanque... Aqui, ó. Não, mas eu conheço, as pessoas fazem o aqui, tanque. Ó. Munheca. Faz por isso aqui, ó. Ué, mas eles guardam onde a cevada, então? Vou te mostrar, porque o caminhão traz, tem que guardar em algum lugar. Vou te mostrar como é que faz. O leite, ele tira aqui, não, ela? Ele tira ali. Ah, tem uns canzil ali, agora tô vendo. Tem um canzil, tem tudo lá. Mas o senhor que construiu isso aí, não? Ali embaixo é a bezerrada lá. Uhum. É, ele mandou fazer, né? Aqui é o negócio para as vacas. Opa. Olha lá, ele vai tirar. Ele vai tirar a cevada. Agora. Vamos lá. Nossa, mas que bonito esse tanque, hein? Boa tarde. É a cevada que mistura no capim. Sim, aí elas comem com mais gosto, né? É, ele que é o pai da criança. Não, o pai da criança é aqui, ó. Qual criança? O pai da criança é aqui. Ah, o pai da criança é... Mas eu não vi a criança ainda. Aqui, Chico. Porque a cevada, se ela fica descoberta, se ela fica ao relento, sol sereno e chuva, ela dá mau cheiro. Dá mau cheiro. Essa tá com um cheirinho até agradável, né? Aqui, ó. Nossa, gostei disso aí. Aí fica protegido. Fica protegido aí. Sabe que é apaixonado por ele? Mas o senhor tá falando que a turma geralmente não cobre ele. Não, ninguém. Ninguém cobre. Ninguém. Ele que é velho. Apaixonado. Ninguém. E seu pai cobria? Ou no tempo seu pai não dava cevada? Na época do meu pai não dava cevada, né? Não existia cevada. A turma não bebia tanto cerveja não, assim, bebia, né? Bebia cachaça. Bebia cachaça mesmo, né? Legal. Ele usava o bagaço da cana. Bagaço de cana, claro. É porque só fazia pinga, né? E seu pai ensilava alguma coisa ou não? Não ensilava nada? Não, ele fazia silos. Fazia silo, né? Mas do que ele fazia? De capim ou de cana? Fazia de cana, milho. De milho, capim. Milho. Olha que era de vida ali. Legal. Aqui, Chico. Quando a cevada vai acabar, vem cá pra você ver. Aqui tem a escada. Uhum. Quando a cevada vai acabar, tem uma caixa improvisada pra esperar a cevada vir. Ah, tá, pra não misturar as duas. É, pra não misturar a velha com a nova. Claro, pra não misturar a velha. Daí o senhor coloca esse resto ali naquela caixa, limpa essa daqui e recebe. Muito bem. Mas o senhor, pra gerente de banco, o senhor tá bom pra, né? Sair um bom roceiro, né? Pois é, você vê, né? Mas o senhor aprendeu com seu pai quando era criança? Não, isso aqui é a inteligência do homem. Porque a cabeça do homem é daqui pra cima aqui, ó. O senhor falou pra mim, é. Daqui pra cima. Tô vendo que o senhor parece que o senhor usa ela, né? Não, eu uso. Porque, por exemplo, o João acha que cabeça é pra separar as orelhas, o João. Ele acha? Ele acha. Nossa, mas ele tá aqui, ele tá escutando o que o senhor tá falando. Não tem importância, se falar a verdade, tem perigo. Ai. Tem que falar chapéu, rapaz. Vamos usar chapéu. Usar chapéu? Olha lá, ó. Aí. Separar as orelhas. Então tá bom. Aqui, ó. Como é que é o seu nome? Nadir. Falou, Nadir. Prazer, Chico Abeia. Sim. Ah, e as canas pra picar, né? Aqui é o trato. Uhum. Ali é picadeira. Ah, é a capinha. E o seu pasto é do quê? É, tem braquiária, tem... O pasto? Não, o pasto é braquiária. Braquiária, né? Tudo formado de braquiária. Hoje em dia ninguém faz mais pasto de outras coisas, não, né? Não. Eu quero filmar aqui dentro. A galinhada ali, ó. Olha a galinhada. A galinhada fica tudo esperando ele abrir ali pra comer alguma... Pra comer o resto de cevada, né? Pra comer qualquer coisa, né? Uhum. Aqui é o lugar que prende as vacas. João. Aqui é a água. Pra que você usa água? Pra lavar. Pra lavar as coisas. Lavar a ordenhadeira. O senhor nem guarda em tanque resfriado o leite, né? Porque o senhor já faz direto o queijo, né? A água, eu tenho um poço artesiano. Não, mas eu falo assim, o leite que tira, o senhor resfria ele, não, de geladeira? Não. Já vai pra queijo direto. Vai direto pro queijo. Direto pro queijo. Aqui é o lugar que você prende as vacas. Ah, o senhor ainda usa esse canzil aí? Canzil. Porque eu tenho visto muita gente que tem canzil, mas não usa mais. Mas não usa, né? É, o senhor usa ainda? Eu uso. É, legal.
Tem gente que usa a corda no pescoço da vaca. É, e prende assim, né, com uma argola. É a corrente, amarra. A corrente, é. Por que que esse bezerro... Aqui é mais fácil. Por que que esse bezerro tá aí? É porque ainda não pode, quase que nasceu tem 2 dias. Ah, tá. É daqui que a aranha foi pra casa, foi em casa, vem com a aranha aqui. Aqui que vem a... Ah, é o tubulação do leite, né? Tubulação da ordenhadeira. Tá certo. Então depois nós conversa mais, porque senão essas conversas não tem fim. O senhor gosta de mostrar e eu gosto de perguntar, né? Ah, tá bom. Aqui é a carroça, aqui, ó. Olha. Carroça pra carregar o capim e a cana, né? É, pra trazer cana, capim. Como é que chama esse negócio aqui? É coaieira. Coaieira, isso, coaieira, é isso mesmo, é coaieira. Isso mesmo. Aqui é o cabresto do sofredor. Do sofredor. Aqui é a rede elétrica. A rede elétrica pra proteger o canavial. Ah, é seca elétrica. Pro gado não ficar... O gado não ficar focinhando, não, aí, não, né? Não perturbar o capim. Tá certo. Legal. Então tá bom. Olha, eu gosto dessa planta aqui. Favaca, favaca. Ah, isso aí é o favaca. É, eu gosto dela. Isso aí... Eu vou levar lá na casa do João pra plantar. Isso aqui é bom pra temperar a carne. É bom pra temperar a carne. No frango, né? Com isso aqui fica bom mesmo. Eu vou levar pra eles plantar lá na casa deles. Ah, João não planta nada, não? Planta sim, tá cheio de mato lá. Ele planta mato. João é muito preguiçoso. Mas é que o negócio dele é vidro, né? Ah, é. É vidro. Ô, João, favaca pra você plantar na sua casa. Ah, favacão? Favacão, é. Olha lá, é o cacho de banana lá. Bonito, hein? Você faz doce com isso aí, não? A mulher faz. É, beleza. Nanica, né? Mas isso aqui não pega, pega? Pega? Pega não. Por que que não? Não, tem que ser raiz, tem que ser mais... Mais grosso, mais você maduro, acha? Mais duro. Se você quiser semente, que tem muito. Ah, tem. Ih, é pasto. Que vira mato, né? É, vira mato. Aí, Chico. Oh, beleza. Agora comidos aqui? E essa aqui tá estercada, né? É. Já pega a esterca do mangueiro. E aqui que nesse monte, o que que tem aqui? Ah, não, aqui é areia que sobrou da construção. Ah, é areia. Tá bom. Tchau, Nadir. Tchau, Nadir. Tchau. Aqui lá é o pé de cuia? É, coité. Coité. Aqui no coité. E vocês usam pra alguma coisa, pra fazer cuia? Não, nunca deu, não. Nunca deu? Não. É novo ainda. Ah, é novo, né? É. Tá com cara mesmo. Porongo de árvore? É. Lá no bar tem. Poronga de árvore. Ah. Coité. Espera um pouquinho aí que as vacas já vêm, eu vou lhe soltar. Ah, vamos filmar as vacas então. O senhor nunca tirou leite, nunca ordenhou? O senhor mesmo? É? O senhor nunca botou a... Nunca ordenhou a vaca? Eu? É. Ah, eu tirei muito leite. Muito leite. Mas eu gosto muito de tirar o leite na geladeira. Que nem eu. Tá certo. Eu sou bom nisso. Vou esperar o senhor trazer aqui. As vacas estão lá embaixo. Eu vou lá e eu solto. Você fica daqui que depois você fica. Tá bom. Ajuda o senhor a cercar ela também, né? É. Tá bom. Olha, cheio foi o nome.
dois amigos que passaram, me viu chorando e parou. Se eu estava doente, um deles me perguntou a causa dessa tristeza. Meu amor me abandonou. Amigo, fiquei sabendo, primeira vez por amor. Ah, que esse caboclo chorou. Valeu, Tomás. Que o meu pai fosse siga. Vocês vão tocar hoje à noite aí? Tô indo aqui dar um rebundo. Gostei de ser. Como é que é o seu nome? João. João. Que gostoso. Quer cantar mais um? Vamos ali com nós, ali. Eu gosto da viola. E eu sei, como é que você chama? Eu sou o Carlão da Viola. Carlão da Viola, São José dos Campos? Eu sou de São José dos Campos. Eu sou mineiro de São Lourenço. Ah. E trago a viola pra trazer alegria. Eu acho que é uma glória de Deus, nosso Pai. Que maravilha. Ô, glória. Obrigado, Senhor Jesus, por estar aqui, conhecer esse homem maravilhoso, esse lugar gostoso, essa gente. Que maravilha, Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado, Jesus. Eu não tenho palavra, mestre. Obrigado. Que gostoso, né? Escuta, eu vou botar no YouTube vocês cantando. Vai mesmo? Chico Abelha, procura lá depois. Ah, Chico Abelha. Chico Abelha no YouTube. Aí, só manda pro Indinho. Quer cantar mais uma? Lembrar, Chico, não. O que você gosta? Faz tempo que eu tô fora. Tá aqui na minha carteira que tem o negócio. O que você gosta, cara? O que você canta mais? Busca qualquer outro. Ele canta tudo. Mãe, tchau, mãe. Obrigada. Tu que não te canta essa? Tá, vamos fazer. A cidade nem conheci, meu sertão querido, meu reino encantado, meu berço adorado que me viu nascer. Venha mais depressa e não fique pensando, estou te esperando para te mostrar. Vou mostrar o lindo rio de águas claras e a beleza rara do nosso lugar. Então fico horas e horas olhando a lua banhando na noite beira. Muito não importa com este lugar, não lembra de olhar a lua nascer. Mas este não vive, são seres humanos que estão vegetando em cima da terra. Caiu vermelhado, risca o horizonte. O sol lá no monte começa a nascer. Lá na mata canta toda passarada, e lá na poiada pia o chororó. O rei do terreiro abre a garganta, bate asa e canta em cima do paió. Em grande algazarra na beira da estrada, e na borboleta de variadas cores, em beijar as flores já desabrochadas. Este pedacinho de chão encantado foi abençoado por nosso Senhor, e nunca nos deixa faltar no sertão saúde, a união, a paz e o amor. Que eu vejo aí? Posso perguntar?
Daniel, seu nome, né? Daniel. Fala. Pra nós, são seis. Se vocês gostam de franguinho, caipira, na franguinho panela. Na panela. Gosta. Vou fazer então pra levar. É pra comer ou é pra cantar? Agora ele quer fazer. Carlão. Ele tá com ciúme. Ele quer fazer a segunda. Eu faço, vou. Não, deixa ele fazer essa. Ah, tá. Eu vou fazer a primeira. Ah, tá. É. Então agora, Chico Abelha, sou eu, Chico Abelha? Não, eu que sou. Então vai. O senhor é pai dele? Já, né? Amigo, é Chico Abelha. Gente, hóspede. Eu vou fazer aqui. Gente, agradecer, conhecer o meu amigo, Chico Abelha, um homem que diz que é do mundo, anda, um empresário. Empresário. Não, a abelha vai de flor. Você é dono de uma empresa. A dona da empresa, faca sua, faca gêmea sua. É Chico Abelha, mas fabrica vela. O recanto onde eu moro é uma linda passarela. Meu pai foi. O carinha canta cedo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá eu pro roçado tenho Deus de sentinela. Tem dia que o meu almoço é um pão com mortadela. Mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Tenho um burrinho preto e bom de arado e bom de sela. O leitinho das crianças, a vaquinha cinderela. Galinha dá no terreiro, papagaio tagarela. Eu ando de qualquer jeito, de botina ou de chinela. Na roça se a fome aperta, vou apertando a fivela. Mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhinhos tem o quê? Tem franguinho na panela. Quando eu fico sem serviço a tristeza me atropela. Cedo a currutela, eu levo meu viradinho, é um fundinho de tigela. É só farinha com ovo, mas da gema vem amarela. É esse o meu almoço, que desce seco na goela. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Obrigado, nosso Senhor, por encontrar amigos tão maravilhosos. Obrigado, gente Jesus. Boa, igual vocês. Amém. Aqui, gente, pela verdade. Minha mulher. Minha mulher é um doce, diz que eu sou o doce dela. Ela faz tudo pra mim e tudo que eu faço é pra ela. Não vestimo lã nem linho, é no algodão e na franela. É assim a nossa vida que levamos na cautela. Se eu morrer, Deus dá um jeito, pois a vida é muito bela. Não vai faltar no ranchinho pra na panela. Obrigado, nosso Senhor Jeová, obrigado, nosso Senhor Jesus Cristo, obrigado, Deus. Por encontrar tanta estamos gente maravilhosa, bonita. Bom demais. Deus é maravilhoso. Gente, nós vamos se ver depois. Fique com Jesus. Nós estamos por aí. Nós estamos aqui sempre com o Candão. Não. Nós estamos, olha, nós estamos vindo aqui sempre do seu Jaime e Dona Elô. Tá bom. É um pessoal das melhores qualidades. Legal. Muito amigo da gente. Ok.
Gente, muito obrigado por conhecer. Tchau, prazer. Bom, olha lá no YouTube que já eu devo voltar, acho que domingo, segunda-feira. Tá. Falou. Viu? Tchau. Tchau, tchau. Que gente maravilhosa, hein? Vocês são... Nossa, que sonho. Eita! Isso é a roça, né? Nós somos bem loucos mesmo, né? Nós que somos? A gente pega carona na loucura. Você tá no meio, pô. Nós pegamos carona na loucura dos outros. Não quer dizer que nós somos.